preparadas pra qualquer desafio. Desde sobreviver na selva até lugares super perigosos. E hoje eu vou ser escoteira por 24 horas. E o objetivo é conseguir 24 medalhas em menos de 24 horas. E eu ganho uma medalha a cada desafio escoteiro cumprido. E a cada desafio que eu falhava, passou uma hora a mais nessa ilha. É a Ilha das Cobras. Ela fica aqui no Brasil, só que uma das ilhas mais perigosas que existe no mundo. E essa aqui é a primeira insígnia. E eu só vou poder conquistar ela se eu fazer fogo com as minhas próprias mãos. Eu já tô aqui no meio da mata. É, tem uma rua aqui do lado. Mas é uma mata, né? Tem uma árvore aqui do lado. Então conta. Eu já vi muitos episódios de sobrevivência. E eu sei que tem que fazer mais ou menos assim, ó. Eu vou fazer um buraco aqui no meio. Agora você pega uma folha super seca e faz isso aqui, ó. Se vocês querem fazer 24 horas sobrevivendo na selva, deixa nos comentários. E agora a mágica começa. Você só precisa ter força, determinação e foco e fé. E muita paciência. Agora você fica girando assim, ó. É, galera, se eu for com essas habilidades pra Ilha das Cobras, eu tô lascada. É, se escoltando não é nada fácil. Eu passei mais de uma hora tentando acender esse fogo e ainda tinha 23 desafios pela frente. E se eu falhasse, seria uma hora a mais que eu tenho que passar na ilha mais perigosa do Brasil. Ai, eu tô lascada. Tá pegando bastante fumaça. Tá quase pegando fogo. Olha isso como que tá queimadinho a pontinha desse graveto. Tá indo. Pera aí, pessoal. Eu tenho um recadinho muito importante pra vocês antes de continuar o vídeo. Será que é só esse notebook que a Horus me enviou? Mano, eu pego fogo, mas eu acho que apagou, você gravou? Tá bem. Mano, eu acho que tô com o desafio, né? Eu consegui fazer fogo com as minhas próprias mãos. Já tá valendo, eu tô mais de uma hora fazendo isso aqui. Eu só não consegui fazer continuar. E agora, finalmente, minha primeira medalha de escoteiro. Cara, meu Deus, eu tô muito ansiosa. Minha primeira de 24 medalhas. Uau, eu consegui minha primeira medalha. Mas ainda faltava 23 desafios pra me tornar uma super escoteira. Ainda temos muito o que fazer. E vocês não fazem ideia do que iremos enfrentar ao longo desse vídeo. O Auro 5 é perfeito pra qualquer tipo de jogador. Pra aqueles que estão começando, até aqueles que já são pra players. E a segunda medalha é essa aqui. Eu vou precisar ajudar alguém a atravessar a rua. Somente assim eu vou sentir grande tela aqui comigo. Oi, tudo bom? Você quer atravessar a rua? Não. Ah, tá. Ó, galera, como a primeira pessoa não quis atravessar, agora eu vou apelar pelo dó. Vou falar que só tem uma medalha, eu preciso pelo menos chegar na segunda. O que eu não sabia era que eu ia ficar um bom tempo esperando alguém atravessar. Não passava uma alma viva. E eu não parava de pensar nas minhas próximas medalhas. Já havia se passado 20 minutos quando de repente... Oi, tudo bom? Eu sou escoteira e eu só tenho uma medalha. Se eu ajudar a senhora a atravessar essa rua, eu vou conseguir a segunda medalha. Posso ajudar? Pode. Ele possui então de 12ª geração. Um suporte pro Wi-Fi 6 e uma RTX 3070. De nova geração pra você jogar com os gráficos incríveis. E muito mais FPS. Yeah, aê, vamos lá então. Só preciso atravessar aqui que eu vou conseguir minha segunda medalha daí. Pra ajudar alguém no trânsito. Foi, muito obrigada, viu? Tudo de bom, tchau. Consegui a segunda medalha, vamos! Nossa, olha que linda que ela é. Vamos lá, mais uma. E o terceiro desafio é medo de escuro. Olha só que bonita. E pra vencer esse medo, a gente tá aqui numa sala ultra escura. É proibido lanterna, mas pelo menos eu tô aqui com o meu celular, então... As regras foram feitas pra ser quebradas pela manteiguinha. Se você quiser saber um pouco mais sobre essa belezura aqui, eu vou deixar o link aqui na descrição. Vamos parar de enrolação e bora pro vídeo. Mano, eu tenho medo de escuro, tá? Mas vamos lá. Ai, ai, ai. Galera, meu objetivo é pra sair dessa sala escura. Eu preciso encontrar 3 chaves que estão escondidas aqui. Então vamos começar. Chavezinha, por favor. A primeira chave encontrada com sucesso. Falta ainda mais 2. Tá, por favor, eu só preciso encontrar outra chave. Deixa eu ver, tá por aqui? Não, não tá aqui não. Tá bom, eu vou falar bem a verdade pra vocês. Eu tô ficando com medo de ficar aqui. Então eu quero encontrar o mais rápido possível. E foi isso. Tá, mano, vamos encontrar logo isso aqui. Ilumina pra cá, ilumina pra cá. O que, que é isso? É uma chave? Ai, essa tá quebrada, ela não vale. Ah, aqui, na mão do bicho. Mais uma chave, falta a última. Ai, mano, aqui tá me dando medo. Tá fazendo uns barulhos. Galera, deixem nos comentários se vocês têm medo de escuro. Eu morro de medo. Ai, aqui não tá. Esse aqui é uma chave? Ai, não é chave. Ali que ela não mexeu. Verdade, eu não tinha visto. Vamos meter o pé daqui. Vambora, vambora, vambora. Alguma delas tem que abrir essa porta. Acertei de primeira, vambora. Ai, deu certo, conseguimos. Ah, é? Mais uma medalha conquistada pela escoteira manteiga. Agora deixa eu colocar aqui bonitinho e vamos pro próximo desafio. Essa aqui é a medalha de primeiros socorros. E pra eu conquistar ela, eu preciso atender alguma pessoa ferida. Só que agora só tem que esperar alguém se machucar, né? Ai, meu Deus, ainda bem que eu tô com meu primeiro socorro aqui. Calma, Tonico, calma. Tá, onde você se machucou? Meu pé, olha. Ai, eu tô vendo aqui, ó. É aqui mesmo? É aí mesmo. Tá sangrando, eu vou desmaiar. Eu já tô aqui com meus equipamentos. Vai rápido. Então vamos começar por ele. Tem que estancar o sangue, daqui a pouco vai parar de sangrar. Segura aqui, segura aqui. Ai, eu vou perder minha perna. Se o senhor não me pagar no final, infelizmente, eu não sou do SUS, então eu vou ter que amputar seu pé. Ah, pode tirar, pode tirar, pode tirar. Tira. Tô curado. Ai, pronto, galera. Obrigado, moça. Tchau. Pronto, conseguimos curar a pessoa e agora eu vou pegar minha medalha. Mais uma insígnia pra mim. Ó, oh, cara, volta aqui, tu não me pagou. Eu já estava com 4 medalhas. Digamos que eu sou uma escoteira nível iniciante. Mas ainda faltava 20 medalhas. Muitos desafios pela frente. Só que agora a gente entrava no nível difícil dos escoteiros. Essa aqui é a medalha de plantar uma árvore. Que bom, eu já tava com uma árvore.
câmera aqui na minha mão. Agora só falta eu plantar ela. Esse desafio vai ser moleza. Eu já separei aqui um cantinho na casa onde eu vou plantar essa árvore. Então vamos cavar aqui agora e a gente vai conseguir pegar a outra medalha. Ó, isso aqui é uma boa ação, até porque o mundo precisa que plante mais árvores. E esse aqui, eu acho que é de goiaba gostoso. Eu tava me matando pra cavar esse buraco usando uma colher. Mas eu estava super feliz em plantar uma árvore e contribuir com a natureza. Pra melhorar ainda, eu vou ter um pé de goiaba no meu quintal, né? Ó, galera, já terminei de cavar o buraco, agora vamos plantar isso aqui. Aqui, ó. Tô plantando a minha plantinha aqui, ó. Mais uma árvore plantada no mundo e mais um desafio concluído com sucesso. Uau, olha que bonita essa árvore. Mais uma bonitinha aqui. E vamos em busca da próxima. Essa aqui é uma medalha de pintor. Só que pra eu conquistar ela, eu tenho que fazer uma obra de arte. A gente tem um problema, né? Porque é a única obra de arte que sou eu. E pra me ajudar, eu chamei meu amigo e a gente vai desenhar um quadro. Ó, galera, eu já tô aqui com o meu quadro e eu tenho quatro tintas. Com essas quatro tintas, eu vou desenhar o melhor desenho do mundo. E o primeiro desenho vai ser um sol. Sol é quadrado, é do Minecraft o bagulho. Não é quadrado, é redondo isso aqui, tá, mano? Qual cor será que dá se eu misturo verde e amarelo? É, dá um verde claro. Eu vou usar isso aqui pra fazer a nossa ilha, então. Assim, eu acho, ó. Ô, Picasso, avalia aqui quanto que tá agora. Anota aí. Pelas minhas experiências... Por enquanto, isso aqui tá parecendo uma merda. Nota 3, Dedé! Ai, agora pela de vez! Pelo visto, o professor não tá nem um pouco feliz com o meu desenho. Pra falar a verdade, eu também não. Mas eu preciso caprichar nisso aqui. Porque eu só vou conseguir minha medalha de pintora se eu conseguir tirar nota 10 nesse desenho. Ó, eu tô pintando agora aqui o céu. A gente tá em 50% do nosso desenho. Eu tenho certeza que vai ficar muito legal. E meu avaliador vai gostar do meu quadro. Com certeza, isso aí tá uma obra-prima. Eu pensei que eu tava adorando pintar aquele quadro. Só que faltavam alguns detalhes pra eu acabar ele. Mas o professor seguia com a cara fria olhando pro meu desenho. Será que eu vou passar nesse teste? E agora só se aqui o meu nome e pau! Olha que obra de arte, Picasso, por favor. Olha aqui pra mim. Por favor, me explique a sua obra-prima. Aqui é um mar, uma ilha, com plantas, umas árvores, como você pode perceber aqui, os pombos. Por que tem vez no céu? São pássaros. Ah, desculpa, é todo do ponto de interpretação. Então, por isso, a minha avaliação pra essa obra-prima é... 10! Ó, galera, essa aqui é minha obra de arte. Quem quiser, comenta a obra que eu vou sortear. Oh, vou conseguir colocar mais uma medalha em mim. Tá começando a ficar bonita minha roupinha. Pô, vamos lá, porque a gente não tá nem na metade. Pô, até agora a gente não enfrentou nenhum desafio difícil. E a gente chegou na marca de 8 medalhas e já conseguimos aprender bastante coisa. Fazia até no teste de pintura, coisa que eu sempre fui péssima. Porém, daqui pra frente as coisas começam a mudar um pouco. E os desafios ficam cada vez mais complicados. A próxima medalha é do explorador espacial. E eu só vou conseguir conquistar ela se eu conseguir fazer um foguete voar. Ah, mas você deve estar se perguntando, tipo, nossa, um foguete, manteiga, como você vai fazer isso? Eu já tô com meu foguete aqui. Que é essa garrafa, Pet? Você pode até achar que ela não vai voar. Mas eu tenho certeza que vocês vão se impressionar com o que eu vou fazer com isso aqui. Mas se você bater um pouquinho aqui nela, agora você deixa ela aqui empinadinha e ativa o fogo. Uou, olha isso, voa muito longe. Bom, a câmera tá aí aonde o foguete saiu. Eu tô, sei lá, uns 20 metros de distância. E com certeza nosso objetivo foi concluído com sucesso. Vamos colocar agora aqui. Tá ficando muito bonitinho isso aqui. Agora vamos lá, já estamos quase chegando na metade. A próxima medalha é essa aqui. E pra eu conquistar ela, eu preciso fazer um acampamento. E pra isso eu tô aqui no meio de uma fazenda. Porque o meu guarda-costas eu já vou ter, que é o Ferdinando. Ó, Tunico, eu preciso da tua ajuda pra fazer um acampamento. Porque só se eu fizer um acampamento muito bom, eu vou conseguir outra medalha. Ó, eu vou fazer uma barraca nessas duas árvores aqui. Vocês já vão entender mais ou menos que eu vou fazer. E pra fazer o acampamento eu preciso de uma corda, uma faca, algo pra fazer de teto. Eu trouxe papel alumínio, mas você pode utilizar qualquer coisa, até folha de bananeira. Ah, eu não podia esquecer um idiota pra me ajudar. Você pode até fazer sozinho, mas quando você tem um besta pra te ajudar, é bem melhor. Sendo oprimido no canal dos outros. Tá, primeiro a gente tem que passar essas cordas pelas árvores pra conectar mais ou menos assim. Ó, galera, eu vou tentar deixar bem firme isso aqui, porque a gente tem que fazer um acampamento bem legal pra gente conseguir conquistar essa medalha. A nossa ideia até que era boa. O primeiro passo era fazer o teto do nosso acampamento. Vamos colocar essa corda entre as duas árvores, fazendo que ela fique bem resistente. E em seguida, fomos atrás de alguns troncos de árvore pra reforçar o teto. Pra quando a chuva vier, não acabar com tudo. Ó, galera, é mais ou menos assim que tá ficando o nosso acampamento. A gente já colocou bastante árvore aqui em cima do teto. E agora a gente só precisa colocar isso aqui certinho. Pera aí, vamos arrumar agora. E mais ou menos assim ficou o nosso acampamento. Até que ele ficou da hora. O bom é que ele me protege de todo o sol aqui de cima. E eu coloquei ainda pra não vir vento atrás de mim. E agora a gente consegue até fazer uma fogueirinha aqui na frente. E bom, não esquece de comentar Ilha do Perigo se vocês querem ver eu sobrevivendo lá na Ilha das Cobras com esse acampamento aqui. Bom, pelo menos medalha desbloqueada. Com essa barraquinha eu vou poder sobreviver lá. Espero eu. E a próxima medalha é uma das mais difíceis de conseguir. Essa fazenda aqui, ela tem mais de 10 km de extensão. E a
minha medalha tá escondida aqui nela. E a medalha dessa vez é a medalha de navegador. De quem entende de bússola, de mapa e encontra coisas. E a medalha tá escondida em algum lugar desses 10 km de fazenda. E eu vou ter que sair procurando por ela, usando apenas a minha bússola. Tá, eu já tô aqui com a minha bússola e a primeira coisa que eu preciso fazer é andar 20 passos S. 8, 9, 10, 11, 18, 19, 20. Agora a gente precisa andar 6 passos. Ó, é pra cá. 1, 2, 3, 8, 9, 10. Cara, até que era tão difícil assim se encontrar. E cara, minha medalha tá dizendo que é pra ela tá a 20 passos S.O. Que vai em direção àquela vaca. Mano, você tá de brincadeira que vai estar numa vaca, né? 16, 17, 18. É, galera, eu acho que a medalha tá dando nessa vaca mesmo. Caraca, que vaquinha linda, cara. Ela é mó amiguinha, olha isso. Cara, ou tá na vaca ou tá embaixo dela a medalha. Então vamos procurar aqui. Ah, aqui é o colar dela. Peguei. Mano, uma bússola, olha que linda essa medalha. Mano, se ela tivesse saído correndo, como é que ia pegar? É, mas pelo menos eu consegui mais uma medalhazinha bonitinha aqui. Mas vamos lá, que a gente tem pouco tempo pra pegar as próximas, corre. Medalha da Caça Selvagem. E pra eu pegar essa medalha, eu preciso pegar algum bicho selvagem em menos de 5 minutos. Eu quero ver se eu tenho esse potencial. Vamos ver quanto tempo vou demorar pra pegar esse peixe. Eu só vou sair daqui depois que eu pescar algum. Vamos lá, galera, 5 minutos contando agora. Vai, vai, vai. Ó, galera, é só você colocar aqui a sua ração. Ou isca, né? Dependendo do que você achar melhor. Agora você pega aqui um truque. E se liga. Agora só vamos esperar aqui, porque tem que ter paciência, senão não vai dar certo isso aqui. Cara, tá vendo um peixe branco, olha lá, olha lá, olha lá. Pega peixe, por favor, pega, pega. Pô, você tem mais 2 minutos e meio, tem que ser rápido. Pescaria realmente é só pra quem tem paciência, viu? O tempo estava quase acabando e nada daquele peixe grudar na isca. Tava mais perto do que nunca e não consegui minha medalha. Até que de repente... Eu acho que eu peguei. Pegou. Nossa, o tamanho, tira isso daí. E agora eu tenho que cuidar pra ele não voltar pra lagoa, porque a gente vai comer ele. Mano, olha o tamanho de peixão, olha minha mão do tamanho dele. Ele é gigante, cara. Tá, vamos levar o peixe agora lá e pegar nossa medalha. Um peixe, velho. Ó, galera, o peixe já tá aqui e eu consegui alcançar mais uma medalha. Essa aqui. Mano, tá ficando cheia já minha faixa. E agora sabe o que eu pedi pra fazer? Traçar meu peixinho. Essa aqui é a medalha. Eu só vou uma pessoa se afogando. E ali já tem uma pessoa se afogando. Primeira coisa que você tem que fazer é o alongamento, né? Então assim, ó. Ai. Agora vira pro outro lado, senão pode dar cãibra. Você tem que se alongar, né? Agora você tem que fazer mais 15 segundos segurando nessa perna aqui. Agora você vai pra próxima perna, assim, ó. Calma, tá me alongando, já vai. Segura aí. Pega aí, pega a corda, pega a corda. Boa. Conseguiu? Vem, que eu te ajudo. Vem. Ó, agora você tem que fazer a respiração boca a boca, tá? Só que eu tenho nojinho, então. Ai, não tá adiantando, pera aí. Obrigado, você salvou minha vida. Aê, conseguimos salvar ele! Uhul! Eu não vou salvar de novo, deixa ele morrer agora. Mais uma medalha desbloqueada com sucesso! Cara, eu já tenho muitas medalhas, olha isso aqui, eu tô muito.